Continuando aqui nossa gameplay, esta é a primeira tempestade de areia que eu passo aqui na nova base. Já tinha acontecido a tempestade de areia na base anterior, mas depois daqui não tive mais nenhuma. E agora eu vou mostrar certinho a máscara que eu falei. A máscara filtro de pó. Essa máscara aqui, ela dá um efeito que não perde vida durante a tempestade de areia. Assim como também naquela parte que eu falei, é do mapa onde você pega enxofre, onde tem uma pedra de um gás. Ela também vai proteger essas questões. Eu não sei na mácula, eu estarei usando, no caso, essa máscara também quando entrar numa caverna ou tiver mácula, para ver se ela protege quando a mácula. Isso eu ainda não testei, mas mais pra frente, no próximo vídeo, estarei testando isso para ver como funciona essa questão dessa máscara, se ela funciona contra a mácula. Enfim, agora já estou aqui no local da nova base. Vou colocar todos os lacaios, no caso guerreiros e alguns outros tipos que eu trouxe pra cá. São arqueiros também. Esses dois lacaios que tanto o Heck quanto essa domador de animais aqui são lacaios que eu peguei lá no norte, lá no, nas bases da Mão Negra, fiquei no litoral. Quando eu fui para a nossa explorada, encontrei esses dois lacaios lá. São esse domador de animais, eu não sei se é tier 4, porque tem eu vários lá, mas esse hacker é um tier 4. Também encontrei esse dançarino iboriano, se não me engano, eu encontrei por lá também. Mas um tier 3 não é tão interessante esse porto disso, então acabei não gravando. E o tier 4 eu gravei, mas será num vídeo futuro. Também agora vou estar levantando parte da base aqui, colocando pelo menos uma camada de parede, que será o suficiente para os meus lacaios não saírem fora da base, assim como também os animais, que aqui, agora que já tem uma base maior, eu teria a oportunidade de colocar, no caso, tanto o curral quanto o celeiro, para poder fazer, no caso, colocar os animais para crescer, para ter algumas criaturas aqui na minha base. Enfim, essas criaturas, eu estarei upando elas, logicamente aqui na parte onde tem criaturas mais fracas, primeiramente, porque são bem frágeis. E depois estarei levando elas para uma treta maior, para manter criaturas mais fortes. Os lacaios já são fortes, encontrei alguns guerreiros tier 4, portanto vou ajudar demais. Quando for levar para enfrentar um boss, provavelmente, não sei se lacaios sobrevivem à luta contra um boss, porque um boss arranca muita vida. Mas está experimentando o caso também. Se morrer não tem problema. Eu acabo fazendo a conversão de outros. Então é uma coisa que esses lacaios tier 4 geralmente são fortes, é lógico. Vou upá-los para deixar mais forte ainda. Mas como criaturas estaria usando elas mais pra frente. Mas por agora a intenção aqui é, no caso, construir minha base. É lógico que eu não vou ficar o vídeo todo somente construindo, porque isso é uma coisa muito chata, como eu falei antes. Mas essa primeira parte, essa primeira parede, eu estarei mostrando no vídeo. Também é assim como colocar algumas as mesas, algumas coisas, que são uma coisa mais interessante. Mas enfim, como eu falei, a base vai ficar muito grande, bastante grande mesmo. Isso vai fazer com que leve muito tempo se fazê-la. Portanto, não é uma coisa que seria legal colocar em vídeo, totalmente em vídeo. Mas enfim, aqui tem aquele pessoal que gosta de construção. E eu particularmente sou uma pessoa que gosta muito de fazer construções. Tanto é que por isso já começo a criar essas bases mais elaboradas, porque eu sou um cara que gosta bastante de construir. Portanto, é um dos meus passatempos aqui no jogo. Mas enfim, eu não vou ficar perdendo muito tempo com isso. Somente essa primeira parte, falei, somente a primeira camada, para evitar que no caso os lacaios caiam na água. Eu não sei como se comporta, se eles pulam na água ou não, mas por fim das dúvidas eu tô colocando. Mas enfim, é mesmo no oficial, sendo, não aqui, não que esse servidor não é oficial, mas mesmo no caso usando os recursos oficiais do jogo, as bancadas todas da ser desmontadas, trazidas para outra base, e estarei fazendo isso voltando lá na minha base e desmontando as bancadas que eu tenho lá, as mesas, e trazendo para cá, assim como também tem três lacaios lá que eu vou ter que trazer um por um. Porque sem o mod somente dá para seguir um por vez, portanto não vai dar para trazer todos os lacaios de uma vez só. E já é por esse motivo que eu não queria
expor mais lacaios lá, somente aqueles três que eu coloquei. O tier 1 quase que nem vale a pena, mas já que eu vou ter que fazer várias viagens para buscar todos os itens lá, então vou aproveitar para cada vez que eu voltar, quero levar um lacaio. Pois bem, aqui eu vou começar a desmontar as coisas. Essa questão de fazer quando você pega um item na mão, você tem que tomar cuidado com uma certa coisa, para ver se tem espaço no teu inventário para caber todos os itens. Caso não tenha, vai perder os itens, portanto tem que tomar cuidado com isso. É sempre bom dar uma verificada no inventário. E se você não vão pegar muita coisa, para que não encha de seu inventário e você acabe perdendo os itens. De começo vou pegar as coisas mais importantes. Lógico, como eu falei, prestando muita atenção no inventário, sendo macio demais, porque tem um limite de carga que você pode carregar no seu inventário, não por causa do peso, porque tá usando um mod aqui que reduz o peso, mas pela quantidade de itens. Eu não contei exatamente quantos itens cabem no inventário, mas tem um certo limite. Então é uma coisa que tem que prestar atenção com eles, para você não correr o risco de perder, no caso, alguma coisa importante. Enfim, uma coisa que eu notei bem, quando se vai levar um lacaio para um lugar e ele não é muito forte, em vez de você colocar ele para seguir você, uma das melhores coisas a fazer é, no caso, pegar o lacaio para posicionar. Aí com isso você pode levá-lo na mão e colocar você. Se tem um server que é onde você pode dar TP, para sua base, para um home no caso, você pode dar o home mesmo com o lacaio na mão, que não vai sair da tua mão. Você vai dar voltar para casa com o lacaio na mão. Então isso é muito bom. Você pode levar o lacaio sem. Porque se você der um TP normalmente, mesmo ele te seguindo, ele não vai, o lacaio fica. Portanto, é uma coisa já que é bem interessante. Enfim, rodas da dor são coisas, itens que você não pode pegar de volta, somente você pega quebra. Mas não é um item muito caro de fazer agora que tem mais recursos, isso não será problema. Então eu estarei fazendo, no caso, uma roda da dor lá na base. Eu acho que como é conversão instantânea, não tem necessidade de fazer uma roda da dor grande ou gigante. Mas uma roda da dor normal já é o suficiente, já pequena. Também acho que estarei deixando uma roda da dor aqui, pra caso eu voltar aqui futuramente e encontrar algum lacaio interessante por aqui, estarei fazendo a conversão mais facilmente. Então seria uma coisa mais interessante, no caso, deixar uma rodadora aqui. Tinha duas que foram, acabei quebrando, não tava levando isso em consideração, mas agora fiz outras e vou deixar aqui fora, para que, no caso, se eu passar por aqui, eu possa utilizar essa rodadora, no caso, para converter algum lacaio, que aqui é um excelente local para spawn de lacaios nível alto. Também estarei pegando todas essas armadilhas de peixe aqui para levar para nova base. E depois que pegar todos os itens desse local aqui, estarei destruindo essa casa aqui, para que não atrapalhe spawn, coisa do tipo. E também eu não sei como funciona essa questão do Hecatomb, se realmente vai atacar aqui. Geralmente funciona o Hecatomb atacar a base maior. Desse jeito que falei aqui, ó. Eu peguei o lacaio e vim trazendo na mão. Desse jeito aqui é muito mais fácil de trazê-lo. Caso seja um lacaio nível fraco e possa morrer no caminho, você faz isso aqui, que no caso o lacaio não leva dano. É só fugir e de boa é mais facilmente trazer desse jeito. Mas como falei, aqui já em off coloquei mais algumas paredes para terminar, no caso, a parte das torres, as torres menores que fica a torre maior. E estarei trazendo os itens, colocando as bancadas aqui dentro, para no caso começar a tornar uma base isso aqui. Porque até agora é somente uma fundação com uma parede e não é uma base. Então trazendo todas as bancadas pra cá, todos os itens que irei precisar. É lógico que se você fazer pequeno vai ficar um pouco apertado, mas como tem várias torrezinhas, eu vou colocar as bancadas dentro dessa torrezinha. Caso aconteça um spawn, que eu falei que aconteceu numa base minha, eu tinha feito na água, spawnar o Hecatomb dentro da minha base, não correrá o risco dessas criaturas destruírem as minhas mesas e eu perder os itens. Portanto, é mais viável deixar um centro, no caso, como fosse um pátio no centro, sem nada. Isso aí vai evitar que você perdendo alguma coisa caso aconteça um Hecatomb spawn dentro da sua base. Eu acredito, como tem estruturas também em terra, tem essa ponte que liga até a terra, assim como tem fundações lá na terra, escadas, acredito que o Hecatomb acontecerá. As criaturas vão explorar lá fora e vir na direção da minha base. Mas assim, esse vídeo vai chegando ao final. Espero que tenha gostado. Espero que curtam. E até a próxima. Valeu!